Empieza, morrón. 2, 1, grabando. A Visão G12 abriu as portas da multiplicação na minha igreja. Se não nos conectamos com o coração de Deus, não vamos a ver o fruto em nossa igreja. Ganar tem que ser um estilo de vida. Ejercer a fé para enviar a gente creyendo em eles.